módulo XB, placa MBZ, placa de relé, um BIP da GBK e um relé extra, um display Nokia, um módulo receptor, um transmissor. E aqui é um tablet que vai transmitir tudo que tiver no computador. Deixar ele desse lado. Vou ligar a alimentação. Ele gera uma espécie de uma página na serial, ideia serial, monitor serial do Arduino. Ele está reproduzindo no tablet também. Então eu tenho controle pelo tablet. E tenho controle pelo Note. Então eu vou dar aqui o 1 para ligar o relé 1. Aqui, ó. Vou mandar para você. Ligou o relé 1. E ele me avisou aqui, ó, que o tá confirmada, saída 1 ligada, e esse número corresponde à intensidade do sinal, da distância que está o módulo XB do outro. Na verdade, seria 700, seria transmissão total, número 700. Mas como eu estou usando um LED nessa placa e eu não quis desligar, ele está consumindo um pouco da tensão e está caindo um pouco. Mas como eles estão muito próximos, se eu tirar esse LED, esse número de 400 chega a 700. E aqui é a mesma coisa. Está chegando aqui. Eu posso também fazer por aqui, ó. Vou no teclado. E vou mandar desligar, que é o 5. 5 aqui, ó. Desligar. 5. Ele desligou. Saída 1 desligada. Ele mostrou aqui pra mim. Essa letra desligada e aqui no display também e no Note também. Agora eu vou só acionar as saídas para vocês verem. Ligou a 3, ligou a 4 e no Note está me informando, estão todas ligadas e aqui no tablet também. Esse tablet está pela internet, na verdade é o VNC, né? Que é muito, muito útil, muito seguro. Agora eu vou desligar as saídas.
Esse nível que aparece é o RSSI do módulo XB, que é onde está ligado esse LED vermelho e essa saída aqui. Está entrando no A0 do Arduino. E está fazendo uma leitura analógica. Então todas as saídas desligadas. Aí eu tenho aqui ainda o emergência, que é o 9. Vou apertar o 9. Relacionar saída por saída para abrir todas as portas, porque é emergência. Depois de um certo tempo, aí ele desliga todas novamente. E lá dá uma mensagem que dá. Emergência, todas as saídas liberadas. Depois fim de emergência. Depois só um tempo para demonstração. Vou fazer de novo. 9. E eu tenho mais uma aqui, mais uma rotina, que é o zero, que é o pânico. Zero. Deu pânico e acionou o relé extra aqui. Também está um tempo determinado só para teste. E tudo ele está me informando na serial. E aqui no tablet é a mesma coisa. A luz está atrapalhando aqui. E todos esses comandos eu posso fazer também por aqui, ó. Vou dar um zero aqui. Zero. Toda vez que eu inicializar o monitor serial, por exemplo, e eu ligar o sistema, automaticamente ele vai escrever essa. Se fosse uma página, vai no monitor serial da IDE do Arduino. Para que eu fiz isso? Para o usuário poder testar de forma simples. Ele praticamente tem um sistema pronto já para teste, aprender e fazer outras modificações. Depois ele pode criar um programa que envie sinal para a serial onde está esse módulo XB. Todos os comandos são simples. Eu vou abrir a ideia aqui para mostrar o sketch. Deixa eu só achar aqui que é minha área de trabalho. É tipo muita coisa. Abrindo, deixa eu abrir aqui. Passar para esse monitor. Tá bem simples mesmo, não tem nada. Meio longo porque está completo, tá com todas as informações, mas
E pelo fato de eu ter criado esse recurso aqui, ó, para ele exibir na serial, isso ocupa muito espaço no Arduino. Mas se alguém desenvolver um software, não precisa mais dessa informação aqui, sobra mais espaço para por outras coisas. Eu estou usando a placa MBZ. Na verdade, essa placa tem o propósito e o conceito de não usar nada disso, porque ela tem uma área de prototipagem. Porém, como eu uso essa placa para fazer um monte de teste, na verdade, eu até comprei outras placas para montar outros módulos. Não caberia tudo isso na área de prototipagem. Isso daqui eu estou usando como uma demonstração de intertravamento para portas, né? Que isso é o que a gente faz muito. Mas poderia ser para qualquer coisa. Na verdade, eu tinha ligado aqui acendendo lâmpadas, destravando as portas e tal, mas como ficou muito fio espalhado pela casa, eu recebi um pequeno conselho para desligar tudo e fazer uma demonstração aqui. Aqui eu tenho uma saída com uma placa de relé. Esse relé aqui é para o pânico, para ligar uma sirene mais pesada. Aqui é só o bip para avisar. E o um negócio bacana é o logo. Não foi eu que criei, não. Já vem no. Acionado, tá? Eu tenho todos os controles por aqui. Toda vez que eu reiniciar o Arduino, ele escreve de novo a página. Uma espécie de uma página, vamos dizer assim. Tanto aqui quanto aqui. Se eu com o VNC ligado, ele poderia estar controlando esse sistema de qualquer lugar. Esse NOT ficaria na residência. E esse módulo poderia ser criado vários módulos para determinados ambientes, ligar e desligar, controlar. Ainda eu poderia das saídas analógicas ler temperatura, luminosidade, da mesma forma que eu estou lendo aqui pela A0 o nível de transmissão. Só que aí se for implementar mais coisas, teria que mudar para um Arduino. Para um Mega, porque no Uno provavelmente não vai caber mais nada. Na verdade, nós já temos alguns projetos já mais complexos usando o chip do Arduino Mega. Não a placa, mas o chip. E dá pra. Partindo dessa ideia básica, dá para fazer qualquer tipo de automação. Simples. E fácil. Até com esse sistema mesmo, daria para pôr outros módulos desse XB e endereçar eles. E o bom também que tem uma proteção muito grande esses módulos, né? Proteção de 128 bits. Encriptação de 128 bits. Então é fantástico. A gente já usa há muito tempo. Nossos projetos da empresa, que é para segurança, transporte de documentos e etc. E aqui é só uma demonstração para ver que uma forma simples dá para fazer. Também se eu quiser substituir o módulo XB pelo Bluetooth ou por ESP ou por qualquer outro meio de transmissão entre o computador e o Arduino, ou dele mandar direto, por exemplo, aqui na placa MBZ eu tenho já conexão para um ESP, poderia colocar aqui, escrever tudo isso que eu fiz aqui no próprio ESP, e o ESP só controlar mandar os comandos para o Arduino fazer esse tipo de controle.
Com esse P01 daria para ter todos esses controles sozinho por causa do número de saídas limitadas. Mas com 12 já daria para melhorar bastante. Qualquer dúvida, quem quiser o sketch completo, o esquema, é só me falar que eu mando, sem problema. Abraço.